que esses canhão aqui, ó. Vamos ver se engano mais. Esse canhão não dá aqui, hein? Que massa é essa que esse canhão não dá aqui? Cadê? Não dá. Cai tudo aqui. Se ajoelhe, isso! Sabia que você ia se ajoelhar nos meus pés. É agricultura, minha filha. Isso aí é agricultura. Você sabe o que é agricultor? Agricultor só faz assim quando fica velho. Vai ir pra Fortaleza? Fazer. Fortaleza não tem mais nada pra fazer lá não, Fortaleza. Rapaz, não sei não, toalha não, eu devo ser estendido fora em algum lugar. Ah. Quer dizer que você vai me abandonar também? Dormindo. E agora tanto faz. Eita menina, agora vai ser show. Ai. Tanto que é um desgaste muito grande, ser um enfado assim, parece que passei a noite correndo. Isso tem a ver com negócio de sangue, hein? Eita. Era só o que faltava. Isso aqui tirei pra deixar esse bicho maneiro. Pesado do mesmo jeito, não mudou nada. Vou montar esse negócio e eu botar pra frente. Ai. Vou pegar esse ventilador já já. Pegar o dinheiro, ver se eu passo num depósito acolá, compro os parafusos, umas brocas. Vou sentar dois ventiladores acolá. Mas Emília, já vai ser melhor ir lá pro dia 5, dia 6, é que a negona recebe, é? É mais confiável. E do jeito que tu tá aí, tu não aguenta viagem não, Fortaleza. É muito longe.
O teu retrato. O teu retrato tá acabando. Tem que dar um pulo lá pra Fortaleza mesmo, é o jeito. Tô precisando de eixo, mármore, embuchamento mármore. Capacitor de todo tamanho. Que eu tenho que é pouco. Não, capacitor de 1,5 aqui tá no preço. Precisando mais é de 2, 2,5. Termo-retrato eu comparo alguns 20 a 30 reais de termo-retrato que vai barato. Que é pra mim ficar folgado aqui pra fazer serviço barato, porque senão não vai dar não. Porque cara. Menina que canta, ô menina que canta. Você cantando ou não? Tá cantando, tá quente, tá quente, o que tu tá ouvindo? A sardinhada cantando, né? Olha, o sonho chegou, o sonho, olha. O sonho chegou, o sonho, e agora? E agora, fofa? Chegou o sonhozinho, e agora? Olha aí, ó. Olha os meninos brincando, olha. Olha o novinho brincando na gaia ali, olha. Tá com medo, é? Tem medo não que ele não vem aqui não. Tá ligado essa caixa. Não, por exemplo, não, acho que aqui é mesmo. Guarda o que é teu. E vem morar comigo. Não pode. Não
foi o quê? O negócio aqui é o peso é dessa borracha aqui, viu? O cara fez o... É a minha flor, é a minha flor. É a minha flor, flor é a minha flor, é minha bonitinha. Cadê a minha linda? Cadê a minha linda? Cadê? Cadê a minha flor? Cadê? Hein? Cadê minha flor? O que é da minha flor? Onde é, hein? É o vinho, tá? Você nasceu dentro do cativeiro, né? Por isso que o bichinho não sai da gaiola, né? Mas a minha flor é pra sair da gaiola, minha flor. A minha flor é pra sair da gaiola, pra estar andando aí no meio do campo aí, ó. E meu filho não desce da gaiola, o que é? Quer não? Por que você não quer? Fica só olhando pra mim, hein? Olha o roxinozinho ali, ó. Que é isso, meu? Foi isso aí, dona Luíde. Caiu sozinha? Eu digo assim, caiu só. Aí faz igual aquele pessoal fanático. Tá amarrado. Ele tá é solto, vá-se embora, Satanás. Sai da minha casa. Tá solto, pode ir embora. Você vai, demônio amarrado dentro da minha casa. Isso que a casa do cabo não tem paz. Só eu amarrando os demônios dentro de casa, a briga medonha de demônio amarrado. Diga assim, esteja solto, faça embora. Pega o beco. Perturba outro. Aí o cabo diz, só tá amarrado, aí amarra o cabo dentro da casa dele, aí ele tá lá a bagunça depois. E lá que é demônio amarrado dentro de casa. Dona Milede transferiu o motor pro cabo, ó. Transferiu o motor novo pra ele, ó. Eu fui obrigado, torturado. Ai. Aí eu vou em Fortaleza encontrar essa peça. Pra mim é fazer o motor para recuperar o meu ventilador, porque eu tô dando meu ventilador. Deu certo não, fez não? Dá certo, esse negócio não. Eu digo assim, eu tô dando um motor novo por R$20, né? Porque eu quebrei a peça do cara.
compromisso é meu, foi eu que quebrei. Ah, não. O que eu fiz? Onde tirei essa peça? Ai, não, eu tô tão pesado. Eu tô tão pesado que parece que eu tô levando um trem nas costas. Que é isso, hein? Tirei do Britânia, mano. Do Candense. Tá só o quente lascar, né? Hoje tá quente, tá? Ainda bem que as peças tá tudo aqui, as peças do... Eita, motor pesado, hein? Uma catraca moada isso aqui. Ei, seu nome é Ei? Mas eu preciso ouvir sua voz também, de repente. Quando sabe eu dormir com a entrada desse jeito? Não, vou lavar mais, vou pegar uma panela primeiro e botar esse calção. Rapaz, você me respeite, eu sou um de respeito. Aonde foi que você andou com essa chinelo? Tá cheio de folha de cajueiro, de barro, de lama de barro, de açude. E não era zona boa, essa aqui mesmo, macio, né? Uhum.